atenção. Sim, senhor. Não, o senhor confira de novo pra ver se chegou todo mundo. Sim, senhor. Hoje a gente veio aqui para rever a nossa filha, a Juliana. É um dia inesquecível. Você é muito especial para sua mãe, para sua família. Nós temos muito orgulho dela, a Vanine. O Banho do Bicharal é um marco na vida do aluno da Escola de Especialistas de Aeronáutica. Ele deixa de ser candidato, ele deixa de ser apenas um jovem que um dia pensou em fazer parte dessa equipe, do corpo de alunos da Escola de Especialistas de Aeronáutica, e de fato e de direito passa a ser mais um integrante desse grupo seleto. Os senhores mostraram durante esse período de tempo que tem força, que tem determinação, que tem garra. Smile.
Nada possui valor tão expressivo quanto a vitória alcançada por meio de nossas próprias forças e de nossos próprios méritos. Quando o sucesso advém da conjugação desses dois fatores, sentimos-nos realizados de forma plena e temos justificada razão para comemorar. Não percam de vista o entusiasmo pela sua profissão. Ela é dinâmica, sedutora e distinta. Só ela lhes mostrará que a credibilidade da instituição a que pertencemos é a tradução exata da conduta profissional de todos os seus integrantes, aí incluídos cada um de vocês. Cumprimentos familiares e amigos, que rendem importante preito de consideração aos nossos alunos, dividindo merecidamente o deleite deste momento de emoção. Parabenizo finalmente cada novo aluno da Escola de Especialistas de Aeronáutica, desejoso de que a sua carreira seja inteiramente coroada de sucesso e que lhes proporcione muitas felicidades. A todos aqui presentes, meu muito obrigado. Tá todo mundo muito eufórico porque foi um momento muito... Eu sinto muita saudade da minha filha e pelo amor que eu sinto por ela e por ela ter feito tudo isso pela nossa família e por nós. E hoje é um orgulho muito grande a gente estar aqui vendo uma formatura que é um sonho dele, que ele está conseguindo. Nós chamamos muito. Foi Deus que colocou ele aqui. Te amo muito, estamos juntos para sempre. Isso aqui está compensando muito, muito. As dificuldades que eu passei é uma emoção indescritível. Valeu tudo muito a pena, não me arrependo de estar aqui. Esse dia está sendo maravilhoso. Oh!
um sentimento muito bom, sabe? Não tem como explicar, não tem como escrever. O nosso casamento está certíssimo. Indescritível, não tem preço. Meus pais, que sempre sonharam com isso também, junto comigo, desde pequeno. Foi muito difícil estar aqui, foi muito difícil continuar, mas com todo mundo ajudando, todo mundo de longe, todo mundo se unindo. O resto é nosso!
gente estuda muito, rala muito para poder entrar aqui. Quando entra, rala mais ainda, são mais de 30 dias. Guerreiros! Outra cerimônia que tiver, mesmo que seja curta, nós vamos estar presentes. De coração, porque eu te amo.